Amigos, bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui com um vídeo que, meu Deus do céu. Bom, acaba de sair uma notícia, galera, que o primeiro cara a completar a Pokédex inteirinha no Pokémon GO. Sim, galera, isso é verdade, velho. Isso é verdade. Aqui é a notícia, ó. Eu vou ler pra vocês. O primeiro jogador a capturar todos os Pokémons disponíveis no Pokémon GO. Ele se chama Nick Johnson, ele trabalha na área de TI. Ele falou no seu Twitter que ele pegou todos os pokémons disponíveis, né? Então, mano, ele teve que viajar, mano, porque vocês sabem que tem quatro pokémons que são o Tauros, o Ditto, o Mr. Mime e acho que a Jinx. Acho que a Jinx que são, tipo, de cada região do mundo, tá ligado? Não, meu, provavelmente esse cara, ele viajou o mundo para capturar todos os pokémons possíveis. E é isso aqui na matéria que ele não para por aí. Ele postou a seguinte mensagem: eu definitivamente vou continuar a jogar. Ainda há um plano de pokémons lendários que eles não lançaram. Eu estou muito ansioso para quando eles fizerem isso. Mano, ele não vai parar de jogar. Ele não vai parar de jogar. O cara é um mito, velho. O cara é um mito. Sério, velho, tipo, mano, o cara já conseguiu pegar, mano, muito, mas, meu, ele foi o primeiro, velho. Bom, eu vou deixar a reportagem aqui na descrição pra vocês quiserem lerem, quiserem verem a reportagem, que, meu, tá muito zica a reportagem, então, meu, passa lá dar uma conferida, beleza? E, mano, parabéns pra esse cara, mano. Aqui não fala se ele é americano, o que que ele é, mas, meu, o cara é foda, mano, o cara é foda, mano. Então, é isso aí, galera, eu vou deixar a reportagem aqui na descrição, passem lá e confiram, demorou? Então é isso. Um beijo pra vocês. Quem mais tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, me segue lá que é nóis. E também deixa aquele likezão maroto, demorou? Então é isso. Um beijão e tamo junto, viu?